A caspa é sim um problema seríssimo do couro cabeludo, porque a caspa, ela não consiste apenas naquela descamação que você vê. Ela consiste ainda numa reação inflamatória da pele, a pele que forma o couro cabeludo, e essa inflamação pode levar à queda dos cabelos. Esta inflamação pode levar à diminuição do diâmetro dos cabelos, à perda dos cabelos e aí a pessoa que tem caspa e que não trata efetivamente da caspa, ao longo do tempo, vai apresentando um cabelo mais fininho, com menos volume. Você vai olhando assim no couro cabeludo da pessoa, né? Você já consegue ver aquele branco, aquela coisa brilhante, às vezes meio avermelhada. Por quê? Porque está perdendo fios ao longo dos meses, ao longo dos anos. Agora, caspa não é tudo igual. Existe caspa oleosa, que é aquela caspa onde as escamas são grandes, amareladas, ficam mais aderidas ao couro cabeludo. Você até consegue tirar com a unha às vezes, né? É uma caspa que faz muita dermatite, muita inflamação e faz muito prurido. Existe a caspa seca, onde as escamas se assemelham muito à farinha de trigo. Você assopra o couro cabeludo e as escamas voam. Bonito, né? E existe a caspa resistente. A caspa resistente é aquele tipo de caspa mais grave. É um tipo de caspa onde você, por mais que use produtos, ela não cede ou até cede, mas depois volta rapidamente. Em todos os casos, quer a sua caspa seja oleosa, quer seja seca quer seja resistente, é importante lavar os cabelos todos os dias. E sempre que nós estamos fazendo um tratamento no nosso couro cabeludo, nos nossos cabelos, nós devemos ensaboar, né? Então, aplica o produto no cabelo úmido, ensaboa, né? Faz a espuma, enxágua e repete a operação. Repete a operação porque na segunda aplicação é que nós removemos de fato os microorganismos causadores da caspa. A primeira aplicação serviu para tirar aquela sujeira mais grossa. Na segunda aplicação é que de fato eu trato a caspa e faz isso todo dia. Não precisa ter medo de lavar a cabeça. Quanto mais limpo for o couro cabeludo, mais saudáveis serão os fios, mais grossos serão os fios, mais volumoso será o nosso cabelo. Tá bom, pessoal? Acho que ninguém ficou com dúvida aí sobre caspa, queda de cabelo causado pela caspa e como utilizar um shampoo de caspa para que ele dê um bom resultado, né? Então inscreva-se no meu canal, clica no sininho porque, como você vê, as orientações que nós damos são orientações profissionais. Por falar em profissional, lembre-se que Nunca nós devemos esquecer de consultar o nosso médico dermatologista, porque além de ser o nosso melhor amigo da pele, ele também é o melhor profissional aí indicado para tratar esse tipo de problema que é uma doença de pele de fato.